que é o Parque das Esculturas em Fazenda Nova, bem pertinho do Teatro da Paixão de Cristo. Quanto é a entrada aqui? R$5 com a moto. Se entrar a pé é R$2. Olha os motoqueiros viajantes fazendo pose. Que é XRE. Tá pensando que é Start? É que é XRE. Nem viu. Que nós é maluco. Aqui cabe tudinho. Cabe tudinho. Tira a foto aí. Foi para lá, não foi?
E aí, tem medo de cara feia? Com certeza, tá faltando uma, né? Um, dois, três, quatro. Tá faltando uma moto, né? Tá faltando uma,